nobody tell me to play. Silencio, na pedi silencio. Costa rota que den televidente. Pues a di con la gana. Minza aguanta secreto. Na di cos na comisa reisa que den andando a tu renda por la gana reisa. Sine que den cuchino con dona tur costa reis. Quack, quack, quack. No mire. El secreto está baking powder. Nada más. Hot, costa hot, costa rota que den. Hot topic, como é que não é? Televidente, bota clap hot topic. Normal, não sabia o que é hot topic, tá? E bem aqui, minha sabia que é hot topic. Mas prepara-me mesmo para começar. Nos 40 na televisão, para coisa não excitar. Começa, o senhor, bota me de cor, um par de coisas que está passando, bota me de... Costa começa a raiz de bocura, mas esse raiz de uma tábua que ele vai lá. Bota compreender, Costa vai filmar. Abriu? Não importa, vivo. Que luz está acendendo, luz está apagando, não está importante. Você anda buscando, você anda buscando. Costa que virou problema. Claro, nós paramos com nossos dentes e tips. Hot off, tem um beijo aqui, guarurado. Televidente, tú eres tengo unos pancakes en está asando. Me voy a poner dos más aquí, nana. Ando de un suco. Me voy a poner eso para cane, que no se menciona. Ando brúmana junto. Ok. Brumana junto e nós também destrói essa aqui riba nos pancakes, né? Um tempo tá bom, você ora com anda caiente lá ainda e aí o suco tá pega bom riba na, ok? Volto nos pancakes, né? Sim, né? Um pique mais. Está almost done. Vídeo me deu evidente na terra essa roupa ali. Ok? Dorco, eu tenho heavy cream de NG. Com o whole wheat. Vou ver essa eta seca ali. É, tem hora da mostra seco, pero não só ser de manteiga que mende. Isso aqui não te virá um problema. Ok? Primeiro, me tem que estar boco e o asmini. Mas também com um cuchu. Mas me tem que estar um gosto delicioso. Falta dois mais. Põe aqui na noite mais caliente. Isso aqui não dá, me dá em açúcar. E suco com cané. Me digo isso com o candidato com nossa traha para o tamanho de pancake aqui. Ele traha mais ou menos um 20 pidas, seguro. Eu acho bem, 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 bem. Gostei virar ótimo. O nome está aí, ó. Tem caminho ou não? Caminho chato. Concha minha de esto, concha minha de, concha minha de, minha de, minha de, concha minha de, concha minha de, concha minha de, yeah. Din puta yo, puta yo me sora. Tu posso começar? Não sai, bom, não é muito claro. Tudo Jenny, tu anda me também. E coisa que assim é que vou digo comer, igual. Para ora vou vir, botar se bem né, aqui na mesa assim aqui, lá no servidor, vou com shot assim aqui, vou dizer. Agora você vai servir, vou te pôr dois.
Se não, não está grande, mas nada heavy, mas é, né? Ah, sim. Não, não, tem heavy cream, nem gelo, sabe quanta coisa que está, tem? Ai, caralho. Piqueiro! Yes. Choro no de cos mexicano. Mexicano, okay. Sí. Es un es largo. Es un largo. Mexicano, español, latino, los de la turca. España, vamos. Voy a mí saber. Porque español, la tercera hora, la comida. Chocolate, en el de España, club. Tiene gusto en un chocolate blanco, tiene un chocolate breña. Depende de qué como gusta, no. Es ahí, chocolate, que es chocolate con un botón. Sí. Aceite en el propaganda no paga, pero Nutella. De enige echte, echte, ah, so original. Vos están buladín, no, buladín, buladín. Ok, ok. Vamos a ver. Permítame, por sí, vamos a ver. Ok, here we go. ¿Dónde está? ¿Dónde está? É tá bom, né? Dá-lhe um líquido que gosta ou que não, tá? Tremendo. Tá bom, cara? Mi cara, não? Cara, você vai me dizer agora. Muito óbvio. Dele me dente na boca, não tá aí? Me dá lá que faz na papia. Me saco, me te marco, que dá. Eu marco, bleibo, zoo, e zoo. Limesta, me saco. Depende que eu trago, sim, mano. Não, tá com bom, só. Hein, coloco. Normal, después de 3 años no te probé, vea cómo fai vos, siempre de año nuevo, ve que carnaval, ahora tu reina te trae una bolla, ve carnaval, con felda, te cose healthy, so, no está atrás, de en cocina, tu mesa, después no está, abría, fue numa, pero al menos por eso, porta, es cosa que me di, me tengo que compartir con una televidente, pasó, yo no voy a estar probando cierto secreto, no, pero esa aquí es mi por aguante más. Entonces, si eso también, sí, pasó más un pita, sin nada, sin nada, también, es un hobby dulce, sí. Me dio un bien, si vos tienes cuando te comes chocolate también, pues puedes poner el dulce de leche. El dulce de leche, o con leche condensada, una en dos también, está un tremendo. Que me han dicho, si vos usas una de chocolate, leche condensada, o dulce de leche, pues por ejemplo, o sea, esa aquí en todo. Sí, mi tarte de cayenne paper, 5 telep de cané, 3 cuartos cup de harina, mi tarte de salu, también 3 cuartos cup de suco, 3 cuartos cup de etarbo bloom of world wheat flowers, los también son cosas, dos diferentes idiomas, y así no me tengo seguro que botan ahí, está aquí. De un supermercado, también 1,5 cup de leche, 4 cucharas de manteca y mi tarte cup de heavy cream. Heavy cream más que mi tarte cup, yo no voy a usar un tiki más o yo no, un tiki menos, depende de botar guac. E consistência de pancakes e orago mucha. Não posso falar, não posso falar, está bom. Não já vou bom. Sim, sim, mas a consistência de pancakes, antes de botar o açúcar, um tique mais ou um tique menos, assim de um tique manteiga, não muito op, então se trouxe o suco, como eu mostrava, vou botar a cucané, chocolate on top, se você não tem de chocolate, sempre vou pôr leite condensado, ou vou pôr doce de leite, tep, propaganda não pagar um dia mais, se dá chocolate, teste com Nutella, the best. Se evidente, não vai nenhum caminho, daqui da caminho de botar, sintonizar algum propaganda de maneira nos bem bem era aqui hot topic invitado tá bem gostinho tá bom se não me tar caminha tem uma hora mais para vai tchau. Piquero van cambia swag curado, ok? Yo, este wiggy. Abonamos un link bass. ¿Oso con? Heavy, man, me gusta el loop, nan. Yeah. Güey. Oh, bueno. Láganos banque libras. Libras, heavy también. Me sobra su trato.